Nosso objetivo com esse vídeo é apresentar para vocês o nosso trabalho, a qualidade que nós temos e os músicos profissionais que nós trabalhamos. Nós temos um grande diferencial aqui, porque todas as masterizações são feitas nos Estados Unidos e também em Londres, Inglaterra. Eu quero te convidar para que você conheça o nosso trabalho, o nosso estúdio, venha tomar um café gostoso aqui conosco. E Deus abençoe a sua vida. Esperamos você aqui.